audiência do Caio Nas Bonner. Meu nome é Victor Iemini e hoje eu estou em frente à Catedral de Santiago de Compostela. O que, que tem de interessante nisso? Bom, eu caminhei 772 quilômetros para chegar aqui e tudo começou 33 dias atrás, numa cidadezinha no sul da França chamada Saint-Jean-Pied-de-Port, considerada por muitos o início do Real Caminho Francês. Antes de começar o seu primeiro dia, eu sempre vou recomendar que você beba um cafezinho, compre um cajado para aliviar o peso nos pés e nas pernas. Não se esqueça de pegar o passaporte do peregrino. Ele serve para provar por onde você andou e também será uma coleção dos albergues, restaurantes e igrejas que você teve. Sempre que possível, enche sua garrafa d'água e não comece o dia de barriga vazia. Se não tiver como cozinhar, compre um bocadilho. O primeiro dia é um dos mais difíceis, mas também um dos mais bonitos. São 20 quilômetros ladeira acima, até cruzar os Pirineus. São as montanhas que dividem a França e Espanha. Essa é uma viagem física e espiritual. Durante as férias de julho, os dias são muito quentes e a média de 25 km por dia demora no mínimo 4 horas e alguns minutos. Isso sem parar para descansar e com um passo bem rápido. Mas lembre-se de que não é uma corrida. Aproveite seu tempo para reflexionar, meditar sobre a vida, enquanto curte as incríveis paisagens naturais e religiosas que tem por todo o caminho. Aproveite seus dias. Conheça gente, faça amigos, não esqueça de desejar buen camino a todos os peregrinos que você cruzar. Tente acabar seus dias antes das 2 da tarde, uma recomendação minha, que o calor tá no pico essa hora. E também, assim, te sobra muitas horas para descansar, tomar uma cerveja, ficar de turista, todo dia em uma cidade diferente. Os peregrinos costumam estar sempre no melhor do seu humor e os hospitaleiros vivem realizados, recebendo gente de todo mundo todos os dias. A sensação melhor é depois. O que mais me gusta de receber os peregrinos é a cara que traem quando chegam, que vêm cansados, sudados. Porque daí a pessoa quando chega está muito cansada, tem muita informação, aqui está isso, aqui está aquilo. E depois, sabe, se acalma o outro dia, sabe que dormiu super bem, que se sentiu em casa, que a casa super tem alma. E quando se vão, que são felizes de haver dormido bem e de, bueno, pues haver tenido uma boa acogida. Porque todos se sentem bem, pode ter um montão de gente, as pessoas não têm atrito. E é o que mais me gusta. Né? Já fizemos o caminho várias vezes. Eu já fiz 12 vezes. E temos a associação no Rio, que tem várias filiais pelo Brasil. É a Associação Brasileira dos Amigos do Caminho de Santiago. Temos um site www.caminhodesantiago.org.br. Acesse que lá você vai encontrar todo tipo de informação necessária e descobrir como se preparar para essa aventura. Não se preocupe em não saber o caminho. Setas amarelas e conchas indicam todo o caminho, sempre, todos os dias, a toda hora. Tome muito cuidado com seus pés. Compre uma bota apropriada e confortável. As bolhas são quase que inevitáveis. Outra coisa que também se deve tomar muito cuidado é com os bed bugs. Eles se escondem dentro dos seus colchões, roupa de cama e da sua bagagem. Ao chegar em Santiago, vá direto à catedral. Ao descer umas escadas, você pode ver a tumba do discípulo São Tiago. E ao sair, entre numa fila, suba para de trás do altar e abrace a estátua do santo. Depois vá à oficina de peregrinos ao lado da igreja. Apresente seu passaporte de peregrino e receba um certificado. Não perca a missa do dia seguinte. Começa ao meio-dia todos os dias e abençoam todos os peregrinos que chegaram no dia anterior. Não é difícil fazer uma viagem barata. A grande maioria das cidades tem albergues por 5 euros a noite. E se você encontrar um grupo que se junta todas as noites para cozinhar, você vai economizar mais muito dinheiro. Eu quero agradecer aos meus amigos peregrinos de todo mundo que compartilharam sorrisos e gargalhadas e boas caminhadas por mais de um mês ao meu lado. Eu quero que vocês saibam que o valor das coisas não está no tempo que elas duram, mas na intensidade com que elas acontecem. Por isso existem momentos inesquecíveis, coisas inexplicáveis e pessoas incomparáveis.
Então vocês estão todos convidados a encarar o caminho de Santiago. Esse foi mais um episódio de Caminho Osborne. O meu nome é Victor Yemini e até o próximo episódio. Pam, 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 pam